Sim, Michel Catota. Sim, como tu te chamas? Preciso de um táxi. Do Terezki. hospital, só chegou no Teski. No Teski, no hospital. É o hospital grande, né? O Não, é o hospital hospital pequeno. Foda-se que pergunta é essa, meu? O hospital, vem só cá ter. pequeno. Pois. Ok.